Nós somos um bocadinho a ponte, porque sabemos um bocadinho de materiais, sabemos da parte da biologia, sabemos da parte da medicina, e então vamos tentar juntar um bocadinho de eletrotecnia também. Então vamos juntar todas estas áreas e tentar criar algo que seja multidisciplinar e que consiga ser aplicado na área médica. Eu tenho vários projetos já ao longo do meu percurso de trabalho em que são exemplos puros de engenharia biomédica. Um dos primeiros foi o desenvolvimento de umas estruturas para promover a regeneração do sistema nervoso periférico. E aqui, isso já vem do meu trabalho de doutoramento, em que nós trabalhamos com estes tubos-guia para ajudar o crescimento dos axónios, ou seja, no caso, as extensões dos neurónios que nos permitem ter a comunicação dos diferentes sistemas com o sistema nervoso. E foi muito interessante porque eu desenvolvi desde o material, tanto a síntese de novos materiais, fiz todos os estudos in vitro, até chegar ao in vivo e ver o resultado deste trabalho e ver que de facto podemos promover a regeneração do sistema nervoso. A outra aplicação então para o grafeno que nós estamos a utilizar, estamos a usar várias, aliás, mas uma outra também muito, muito gira é nós estamos a tentar desenhar vasos sanguíneos sintéticos, enxertos vasculares. E então, os enxertos vasculares, neste momento não existem nenhum material que funcione como um enxerto vascular de diâmetro de pequeno calibre, com inferior a 6 milímetros, 5, 6 milímetros. Então, o que nós estamos a tentar fazer é, estamos a usar géis, hidrogéis, que são conhecidos por terem excelentes propriedades para contacto com o sangue, mas que não têm as propriedades mecânicas necessárias para resistir ao fluxo e à compressão. Então, estamos a incorporar os materiais à base de grafeno nesses hidrogéis e tentar reforçá-los mecanicamente. Ainda neste projeto da engenharia de tecidos de vasos, uma das coisas que nós também estamos a utilizar e que se usa muito nos dias de hoje é fazer a desfolarização de órgãos que já sejam existentes, por exemplo, no nosso caso, então, dos vasos sanguíneos, e depois de os desfolarizar, voltar a modificá-los com alguma coisa que vá ser importante para depois termos uma melhor resposta biológica, a melhor regeneração desse tecido. Eu acho que o engenheiro biomédico, pronto, como disse, já atualmente tem que ser alguém muito multidisciplinar, e eu sinto que o engenheiro biomédico vai ser, se calhar, ainda mais formação, ainda vai ser mais multidisciplinar, porque há áreas que estão a surgir, como a inteligência artificial, que vai trazer também muitos desenvolvimentos na área da engenharia biomédica. Eu tenho falado mais da área dos processos de regeneração e reparação, engenharia de tecidos, mas se pensarmos, por exemplo, no diagnóstico, há tanta coisa que um engenheiro biomédico pode fazer nessa área, e, por exemplo, a inteligência artificial, a combinação da inteligência artificial com métodos de diagnóstico, pode ser uma área que eu acho que vai haver grandes desenvolvimentos. Portanto, utilizar a computação, a capacidade de computação que temos hoje, e trazer isso para prevermos, por exemplo, o comportamento de células, ou olharmos para uma imagem médica e percebermos dali, conseguirmos diagnosticar mais cedo um tumor. São áreas que eu acho que de facto vão ser de ponta. As nanotecnologias, ainda há tanta coisa que é preciso desenvolver, e as técnicas que podemos utilizar, como agora os nanorobôs que estão a ser desenvolvidos, acho que o engenheiro biomédico vai ser alguém que tem que ter cada vez mais uma formação multidisciplinar e tem que ser capaz de dialogar com diferentes línguas na ciência e na indústria.